2019 hat bulan September tinan rihun 2022 presiden di komisan eksekutiva BTLEP Carlos Peloi dos Reis acompanha o seu primeiro vice-presidente comissão executiva BTLEP, segunda vice-presidente comissão executiva BTLEP, diretor DEI, Ramuto com funcionário CIRA no administrador município Ataúro, lança projeto melhoramento sistema fornecimento PMOS para a comunidade CIRA e a município Ataúro. Presidente Comissão Executiva BTLEP Hateten, Projeto Melhoramento Sistema Bemosne, finaliza Seihari Torneira Público, Nunemos, Halo Ligação Direita, Ba Comunidade Nia Uma Ida Ida, Rodimonta Metro Contador, Atubele Contribui, Selo Tarifa Ba Estado. Líder BTLEP, Russo Ba Consumidor Sira, Cuidado Sistema B, Nune, Bele Fobiba Ba BTLEP, Rodibele Promove Fale Projeto Fon, Ia Faten Selo. Primeiro-Ministro, ia plano a transforma Ataúro ba município Fon orienta queres kata tau prioridade Ataúro melhora sistema BMOS Ataúro para facilita de no saneamento vai ter na comunidade Sira dia Ataúro Vila depois me harei selo ser firma e me harei dia então em momento ne ba queres e tinha conta se a vassala e outubro e dan san então, ele vai me organiza, mobiliza equipa engenheiro Sira para mais ralo levantamento de dados e tinha resultado torre em Loron e tá, lança projeto da NET. Com intenção positiva, então melhora o sistema ser de roto. Melhora significa ver lá os de torre a tornar a pública, mas torre a cara uma caindo, né? Ver que ia. E cada uma kain ita sa ita contador anesan kohin na administrador koleona. Para ita bele zere be in termos si uza. Se maluk sila karak uza barak, na ira mas kontribui barak. Se kara uza ituan, kontribui ituan. Para ita bele zere ho dia, para ema ho toto iya oportunari anesan in termos si asesu be. Se lae anesan ohin sura administrador dehan balun uza abuza, balon halerik tambahnya la consegue tambahnya me hela via roha neva ida tuirte si kene ne usa contente ia roha ne sira raskaituan intensa ida ne parita melhora sistema B ia Ataúro para tene comunidade sira bela sesu alene ida ne ita fornecemos ba facilidade estadunian ia Ataúro Vila. Administrador município Ataúro, Domingos Soares, agradece ba BTLEP, tama bele fornece projeto sistema melhoramento ne, hodi bele lori be, hak besik mai comunidade Sira. Bele tem que iha par bele sustenta itene moris. Tama ne duni, kara agradece ba plano dia kusi be Timor Leste, nebe oferece projeto ira ne ba Ataúro Ataúro antoma akar ka uza mos oportunidade de agradece presidente pe Timor Leste tamba e depois de quando ba hare problema ira ne ato proposta ba presidente presidente kolaran maus los agradece tenia o simu tenia proposta e henka taksi lakliotan bele realiza mos projeto ida ne iha akrema par malu sir nabe ela iha akrema ne la bele continua moris hobe pus chefe suku mometa Felipe Menes sente contente tama BTLEP bele hahu ona melhora sistema bemos ia fatin ne hanesan pasu ida hodi fo moris ba povo liu liu kona ba bemos ne bese facilita habitante Sira. Tiene ba ame anesan las comunitario en nombre de comunidad ame agradece y ame contente tamba de sistema melhoramento de ne anesan paso primero le ve a hu a tu pomores de papo ame ta tiene kata kata uru rai de ne ve ma min ustedes ba ve e ata uru tener ata uru mayoría maka busun de masin e balu la heta be mas bem, a presença, a atividade se deu no lançamento, o melhoramento bem mostra, sistema bem mostra em Ataúro, então me agradece, para parte do todo o meu esforço.
Projeto melhoramento do sistema BN se gasta o orçamento hamuto rio ato sualo tolo nulo resignen ato sualo se anulo resignito o centavos o anulo resign rua o duração tempo fulang nenelaran obra nesere mata. Enquanto melhoramento do sistema fornecimento bemos e dané se beneficia ba total população rio hat ato sito limanulo nebe pertencia ba suco tolo hanesan suco maumeta beloi no biquele.